Eu gostaria de entender um pouco como que os projetos aqui no Brasil, eles, nesse sentido de intervenção, propriamente no trabalho da paisagem, ele tende a sempre pensar numa escala muito grande, e eu talvez entenda que essa questão da paisagem ela possa ser trabalhada em escalas também menores. Eu acho que o trabalho da Suzana mostrou muito isso. E, bom, acho que a questão do trabalho do hidroanel de Dejacov, ele tenta mostrar essa escala muito urbana, mas também entrar nessas microescalas. E eu não sei se é uma questão de política urbana, que a gente está sempre pensando isso numa escala muito grande aqui no Brasil, pelas escalas serem bem sempre densas na cidade. E isso é uma questão também talvez da formação do arquiteto, do urbanista aqui no Brasil ainda ser muito pensado nessa escala muito grande, talvez, e não e pouco regional. Não sei se a minha pergunta ficou muito confusa. In the United States, I went to Harvard and I did a master's in landscape architecture and a master's in architecture. And I would say that my work in school in landscape architecture was all about the larger scale. My work in architecture was about smaller scale, although I did also take some classes that were really urban design. And so I'm not sure if the root is actually in the education. For me, the way I operate was a result of opportunity. And the larger scale parks are not really available for younger firms to compete for. That's, sorry, I didn't phrase that very well. But it's very hard for a young firm to get a job doing a large park. So while I can propose, transforming all of Lower Manhattan, they don't necessarily listen to you until there's a big disaster. And then, yeah, and then they listen and they do things. So what I started to do was think about how if I did work on a small scale and kind of almost on a guerrilla basis, like the pop-ups that you showed, I've done a lot of that kind of pop-up work and I've actually incorporated that into my teaching. I did a studio at WashU where I had them do pop-ups, pilots, and then permanent projects. And dealing with a lot of the issues we're looking at in terms of climate change, but also dealing with just urban space, like what is it that makes beautiful civic space, right? So the way that I found to enter into practice and have relevance was to operate at this small scale and subvert, but find systems that when replicated thousands of times would have tremendous power. So I think that's an opportunity for us as architects and planners and designers to start to get into the world that has been really monopolized by engineers. Someone had to design the Jersey barrier. Someone designed all of those elements that are so ubiquitous for highway engineering. They don't have to look like that. They look like that because an engineer designed them 50 years ago, and the engineering companies make a lot of money not redesigning them. Whereas we as architects think, oh, we have to redesign everything, which is great, we do. We want to. We want everything to be ours and unique and beautiful. But we need to kind of get into that market so we can have more of an impact. But it's an issue of figuring out what the systems are where we can actually start to intervene. Se eu entendi a tua pergunta, ou o teu comentário, eu acho que esse trabalho do Parque Dom Pedro e outros trabalhos que eu participei, eles colocam para mim, com muita precisão, uma pergunta que às vezes eu não sei responder: qual é a escala do plano e qual é a escala do projeto? E quase sempre a gente tende a achar que a escala do plano é só mais abrangente, e a do projeto é mais local, é mais passível de ser dominada do ponto de vista
daquilo que a gente desenha e é, e que se constrói. Mas há mais ou menos uns 20 anos que a gente vem lendo, ouvindo, até vendo também, que o que separa plano de projeto é algo absolutamente improdutivo. Quer dizer, o plano e o projeto têm que ter uma relação muito mais intensa um com o outro. E o desafio do plano é ele se ver ou se entender como é um plano de projetos. Ele é um projeto de projetos, né? E não um plano de restrições ou de proposições, etc. E depois os projetos vêm e se organizam de uma maneira que autônoma, né? É a autonomia do projeto que, às vezes, destrói o plano. E destrói realmente por não levar em conta as duas escalas. Quer dizer, quando você vai trabalhar num lugar como o Parque Dom Pedro, como Praça da Bandeira, qualquer coisa, é impossível você trabalhar naquele local olhando exclusivamente para dentro do perímetro que você definiu, aquele perímetrozinho que a gente definiu como aquele da aquele que vai nos... quer dizer, que nós temos que responder por ele do ponto de vista de projeto. Então, a escala não é o tamanho, a escala é a relação que se estabelece entre aquele lugar e outros tantos que estão, às vezes, a 30 quilômetros daquele lugar, né? Então, eu acho que a gente... Eu até tive já nas mãos todos os projetos que foram produzidos para o Parque Dom Pedro, pelo menos os últimos, desde a década de 80. E quase sempre a diferença que eu via entre esse trabalho que foi feito e os demais era a maneira de olhar o parque. Quer dizer, tem desde a nostalgia da palavra parque, né, que então todo mundo vai trabalhando como se estivesse produzindo um terceiro desenho bucólico, que teve o do Bouvard, depois teve o do Couchet, então já vem um terceiro desenho, às vezes um pouco mais modernista, etc., mas olhando só para dentro e não levando em conta que aquele é um local já de escala metropolitana, que a gente fala, mas não sabe muito bem, às vezes, como é que a gente lida, né, com essa questão. E a maneira de lidar é você se dobrar aquilo que aquele lugar está te falando. Entender e fazer um diálogo verdadeiro. Então, por exemplo, fazer o Parque Dom Pedro um lugar bucólico hoje e falar assim, não, vamos eliminar... Quer dizer, tem um dos projetos que foi feito, acho que nos anos 90, que eliminou os terminais. Não tinha mais transporte público no Parque Dom Pedro. Quer dizer, com isso, realmente... Você é um pouco uma lobotomia, sabe? Como em psiquiatria, você vai lá e tira o cérebro do sujeito. E aí o cara para de delirar. Mas eu acho que é essa a questão. Quer dizer, você tem que lidar com a cidade existente no sentido de... não é que ela é existente só aquilo que você está olhando, pedra e cal. Ela é quando você toca aqui e responde lá. Por isso que a ideia do bumerangue, que eu falei, você joga um bumerangue que vai até o fim da Zona Leste, ele volta para dentro da cidade. E aí a gente tem que lidar com esse fluxo. Eu só queria, na verdade, perguntar sobre o modelo de financiamento desses projetos. Vocês poderiam explicar um pouco e como vocês veem isso daqui para frente? Assim? Olha, eu acharia difícil responder essa pergunta, muito difícil. Mas pensa um pouco, quer dizer, da medida em que se avançou uma ideia, né, de que naquele setor do mercado poderia ser mais ocupado, mais edifícios, colocar ali um equipamento cultural do porte que estava sendo proposto. No começo não tinha Senac, Sesc, isso apareceu ao longo do projeto. Eu acho que esse é o papel... propulsor do projeto. O projeto pode ser uma maneira da gente produzir
progresso, né? Mesmo que você não produza aquele projeto que estava ali, você põe as coisas para funcionar. E eu acho que aqueles arco oeste, ele tem muita potencialidade para o mercado, porque ele tem mais subdivisões, etc. Então, quer dizer, financiamento, eu não sei qual seria, mas ali eu acho que seriam áreas a serem trabalhadas pelo mercado. E então, são duas coisas. Quer dizer, você vê que já tem quem produza o equipamento cultural. Eu acho que aquele setor é um setor... A gente estava conversando no intervalo. Quer dizer, o mercado ainda não chegou lá, mas vai chegar, porque a cidade de São Paulo está esgotada em termos de espaço. Aquele espaço vai chegar. Quer dizer, é um problema, quer dizer, não se sabe quanto tempo, com que características, se é o grande capital, se é o médio capital, que faz diferença também fazer projeto. O grande capital não quer fazer um edifício num lote, quer fazer outra proporção que é buscada. Mas eu acho que eu não arriscaria dizer que vai ser PPP ou que essas novas figuras, né, que surgiram. Mas eu acho que também ali é o mercado que vai resolver. Enquanto que o terminal, que eu acho absolutamente fundamental para um projeto como esse, a Lagoa, eu acho que aí realmente é o poder público. Eu acho que sem o poder público esse projeto perde as suas duas intervenções mais poderosas. I'm just wondering if there's actually value in that wetland. That wetland is actually providing a cleansing function for the water, and it's also providing a protective function from the flooding. And so one of the things that we've been working on in the U.S. is to quantify the value of that function in relation to sort of insurance, right? In relation to the sort of stresses on the infrastructure of the city or stresses on municipal resources. So the municipalities in the United States are starting to pay attention to this in part because of something called the consent decrees, which I'm sure you know about, from the federal government on the cities, where they're imposing regulations. The federal government's imposing regulations on the cities to clean up the water. So I guess I'm just wondering, like our wetland mitigation bank, I wonder if your wetland could actually have a lot of value that could be sold to create a market, right? I mean, it could become a financial instrument that has tremendous value, huge value. So, just a thought. But there are lots of models. New York is very late in adopting this, but in California and Texas, and there are lots of other states that are doing this. And it's a big banking market. So, might be interesting to explore in this country. I don't know. Queria que vocês comentassem um pouco qual que é o espaço, sei lá, qual que é o panorama daqui no Brasil, de no espaço da universidade, daí essa pergunta para a Regina, e da prática por si mesma, da arquitetura, em esboçar planos, assim, ideias de cidade, como nesse último que o Martim mostrou. Se são através, como você disse, de publicações, de concursos, e sei lá, qual a receptividade disso e qual é a frequência que vocês acham que os escritórios deveriam, não sei, fazer esses exercícios e na universidade também? Eu vou responder primeiro, que eu ainda não respondi nenhuma, tá? Com licença. Não, eu acho que, na verdade, um projeto como esse que eu mostrei foi uma oportunidade que materializou uma série de coisas que a gente pensa cotidianamente. Então, não é uma coisa dissociada da prática que a gente faz um esforço para pensar e produzir. Mas, na verdade, ele é uma, quase que uma radicalização, alegorização, quase, de elementos que estão fragmentados, talvez, ou estão como subtexto em vários outros projetos. Foi um pouco que eu tentei mostrar nos outros três projetos, que, de alguma maneira, todos... mais ou menos se relacionam a esse tipo de pensamento sistêmico ou ligado às infraestruturas e como o desenho pode
o projeto de arquitetura pode, enfim, essa questão que eu já tratei. Então, eu acho que ele adquire, aí como ele é uma condensação e bastante livre, ele adquire uma força quase comunicativa muito interessante, porque você consegue condensar uma quantidade de ideias, de conceitos. A gente poderia discutir verticalização, poderia discutir vários outros assuntos a partir desse projeto. E portanto, acho que é um instrumento muito bom para debate, para discussão. A gente conseguiu fazer muito pouco isso. É uma coisa que a gente gostaria de poder fazer mais. Mas, na verdade, mesmo a gente gostaria de poder fazer para valer, né? Não só para conversar. Mas, enfim, acho que faz parte de um, como eu disse no começo, de um conjunto de ideias que estão cotidianamente sendo debatidas dentro da prática. A ideia de não ter a crítica, a gente pode imaginar que a médio prazo destrói a coisa que deixa de ser criticada. Eu me lembro de ouvir isso do Jean-Claude Bernardet, que dizia que, na medida em que a crítica de cinema ficava mais radical e de melhor qualidade e mais exigente, a qualidade do cinema melhoraria. A crítica pode ser pura teoria, né? Mas ela tem esse papel de... Ela torna a ação mais exigente. A ação tem que se pensar, né? Então, a gente olha hoje para o que foi apresentado aqui, um projeto com o Parque Dom Pedro e os trabalhos que o Martin Corulon apresentou. A gente tem uma defasagem, o nosso lugar está... Quer dizer, o que a gente almeja e o que se pede para o arquiteto é infinitamente mais do que se deixa a gente fazer. Porque o que, na primeira parte do que eu apresentei, foi a prefeitura entrando em cena, governo do Estado também, produzindo de maneira aleatória projetos que todos eles são projetos que beneficiam a população, os mais pobres, o Expresso Tiradentes. Cada um desses projetos foi projeto que teve grandes orçamentos, né? E são muito mal colocados. Eles não se articulam dentro do parque, eles têm uma autonomia absolutamente quase criminosa, porque cada um joga para um lado. Quer dizer, o papel do arquiteto é mostrar que ele tem capacidade de repensar essa forma de atuar na cidade. É uma militância nesse sentido, né? Acho que a universidade tem esse papel crítico, ela pode fazer. E crítica a gente não faz só com palavras, a gente pode fazer uma crítica com um projeto. É isso. Né? Que, então, por exemplo, quando o Martin fala desse projeto que foi um ensaio, ele é um ensaio, quer dizer, ele tem uma mensagem ali, que é as grandes edifícios, as grandes torres, dependendo da forma como elas atuam na cidade, elas podem criar uma situação como aquela, que é uma situação meio poética, meio é um tipo de organização. É tão engraçado que tudo aquilo que a gente faz, quando a gente faz ensaios sobre São Paulo, eu não sei se nos Estados Unidos também é assim, é sempre com um desejo de pôr ordem. É como se a desordem fosse o nosso desafio permanente. Por isso que eu fiz muita questão de falar para vocês uma coisa que eu nem sei se eu falei direito e com... Como é que eu vou dizer? Desenvoltura suficiente. A ideia do projeto que a gente faz por reação, às vezes o projeto perde qualidade. O que eu quero dizer com isso? Que o Parque Dom Pedro destruído e o nome parque induzem todos os arquitetos a pensar aquilo como um espaço vegetal, né? Como um parque. Às vezes, até como alguns projetos fizeram, que era um jardim, não era nem um parque. Então, se a gente olhar para o Parque Dom Pedro, quer dizer, o que ele está pedindo para a gente? Para a gente racionalizar as formas de uso contemporâneas que ele tem. E, provavelmente, uma estação intermodal é o espaço público por excelência no contemporâneo, né? No mundo contemporâneo. Então, quer dizer, a universidade está falando isso há 20 anos,
Né? A gente vai ter que esperar talvez mais um pouco, mas eu acho que isso vai acabar surgindo dentro da cidade, que a organização do Parque Dom Pedro é absolutamente dependente da racionalização das funções que ele tem hoje. Não tirar o terminal, tirar todas as linhas e fazer ali uma grande plantação de árvores. Né? Eu tenho duas perguntas, vou tentar resumir. Primeiro, o colega já falou um pouco, mas que mais um comentário que me surpreendeu é essa articulação entre a universidade e, enfim, projeto pesquisa. Eu venho do Rio e lá eu vejo isso acontecer muito menos ou de uma forma muito mais precária. E eu queria que vocês comentassem mais, um pouco mais sobre isso. É, o Martin está na universidade, enfim, essa questão do ensino e da pesquisa, como isso é feito e por que isso é feito, o que se aprende com os alunos, eu estou vendo que aqui são muitos alunos, como se dá esse diálogo entre um projeto que acontece na prática e um laboratório que está na universidade, uma pesquisa que está na universidade. Tá. Outra questão, que você falou das estações de metrô, a minha pesquisa toca nesse assunto, entre a relação entre arquitetura com a infraestrutura. Eu vim aqui para São Paulo para estudar algumas das estações aqui e conheço o seu trabalho de mestrado, Rodoviária de Brasília, penso nessas terminais enquanto pontos nodais, etc. E quando você coloca o último ensaio, é claro que é um ensaio, mas a gente olha muito mais de cima, né, as imagens. E acho que seus projetos construídos falam muito mais desse olhar do chão. E eu fico me colocando quais são os desafios de um projeto de arquitetura na infraestrutura, da, para a infraestrutura. E isso tem a ver com essa questão do desenho do vazio, do solo, articulação com o mar, enfim, questões que estão também no meu cotidiano. É claro que não é uma questão a ser resolvida, mas, enfim, provocações, se pudessem comentar alguma coisa. Eu vou começar pela última, que é mais fácil, eu acho. Eu acho que esse projeto é um ensaio, então tem esse olhar um pouco distanciado, porque é muito conceitual, né? E eu acho que a questão, de fato, da relação entre projetos de arquitetura e infraestrutura é muito de outro. Na prática mesmo, é muito de outra natureza, é muito mais, talvez, do pedestre, enfim, ou de procedimentos de projeto de uma ou outra práticas, como é que elas podem se imbricar. Então, acho que a Rodoviária de Brasília, que foi o objeto da minha pesquisa de mestrado, é um bom exemplo disso. É um edifício que não tem uma forma facilmente apreensível, que se espalha e que não tem uma fronteira, que é um edifício, mas ao mesmo por isso mesmo é difícil de definir, porque é um pouco informe e, ao mesmo tempo, cumpre uma função estruturante no sistema de transporte e mesmo na forma, que, no caso de Brasília, o sistema estruturante de transporte define também a forma da cidade. Então, acho que é um exemplo muito... Enfim, daria para fazer muito mais do que até uma dissertação de mestrado para tratar desses limites entre o que é um projeto de arquitetura e um projeto de infraestrutura. E a questão da torre, por exemplo, é como é que ela chega no chão, né? Isso, obviamente, a gente não tratou, porque é muito específico, inclusive, né? E como é que conecta todos os sistemas que estão superpostos, como é que ela pode, inclusive, destacar esse chão do plano do pedestre e criar um território em altura, enfim. Acho que são coisas de projeto mesmo, né? E acho que é muito legal o que a Regina comentou de que o projeto também é um instrumento de crítica, ou seja, a gente pode fazer crítica de arquitetura, ou da cidade, ou de urbanismo, ou através do projeto. Então, eu acho que, inclusive, isso é uma pesquisa acadêmica interessante, que é o que eu pretendo continuar fazendo. E aí, já para engatar um pouco na sua segunda pergunta, acho que eu fiz o mestrado, que a Regina me orientou, estou agora começando o doutorado, acho que isso foi bem transformador para a prática, na verdade, foi muito importante. E agora eu comecei recentemente, na verdade, na escola, o segundo ano que eu dou aula, é uma experiência bem recente, e está sendo também bastante transformador, no sentido de ter que formular num outro ambiente para uma interlocução que muda cotidianamente uma série de conceitos que são relativamente complexos e que, na verdade, você precisa responder, enfim. Acho que também está tendo o mesmo efeito que eu senti quando eu fiz uma pesquisa acadêmica, né? Então, acho que elas, de fato, são complementares. É uma prática de escritório, uma prática de projeto e o ambiente acadêmico se alimentam mutuamente. Acho que isso é uma característica, inclusive, da escola da cidade que eu acho muito positiva, de que tem muitos arquitetos atuantes que lecionam lá. E isso dá uma dimensão para o projeto como crítica que
é bastante peculiar e muito interessante. Os três mostraram uma relação com a gestão pública dentro de diferentes contextos e que eu notei que a burocracia é uma coisa que estava muito presente nessa interface de como que vocês lidavam na hora de tentar gerar e tentar propor um projeto, seja ele da escala, de uma escala muito pequena, como a Suzana ela mostrou, desde o projeto do Parque Dom Pedro, a burocracia ela se mostra como tanto essa interface, mas também como um entrave, né, em certos casos, e que, ultimamente, ela definiu a arquitetura. E eu gostaria que vocês comentassem um pouquinho mais como que é essa relação da burocracia com o arquiteto e como que isso funciona, tipo, como que é essa relação entre o arquiteto e gestão pública e como que no meio de tudo isso existe essa burocracia e como que ela também molda, de certa maneira, a definição de um plano e a definição de arquitetura. Susana, do you want to comment on bureaucracy? It's my life. well, yeah, I mean, actually, I kind of want to go back to the subway question, but because I was thinking about, I just have one thought on that, just quickly, that the manifestation of a lot of these transportation systems is not just in the sort of immediate public realm, but it can be in the increase in density in particular areas. And in New York City, for instance, all of the lines tend to go into Manhattan. They all go kind of east-west. And then when you get into Manhattan, they'll go north-south, and there are east-west. But out in the boroughs, they all tend to be directed toward Manhattan. So if we started to actually intervene and make more north-south connections, we'd have a transformative action on a potential increase in density. But you know, anyway, I was just thinking of that as you were talking. But in terms of bureaucracy, I think it's important. One of the really important things about that drawing that I showed, that axonometric drawing, was that it let the agencies know that I knew who controlled what. And that was the most important thing because none of them communicate with each other and they all try to pretend that it belongs to somebody else and they try to make it very confusing. And so the fact that I had cracked that nut, you know, that I revealed that and that I revealed that in a way that sort of, you know, made it so transparent. It was very important because it was then transparent to the community groups who were supporting the project, who was responsible for holding things up. And that was powerful. It was really, really powerful. So now I'm actually using design with some parametric modeling to create dynamic three-dimensional models of parts of the city. I'm using that same Sponge Park block to actually reveal the power of even just something like the permeability of that soil and this sort of transformative action, because I recognize that the bureaucracy of the sewer engineering department is always going to stand in my way unless I can start to create a model that reveals to the public and reveals to politicians and decision makers and funders how these systems are actually operating. And it's not theoretical. I can plug in precipitation rates and I can plug in evapotranspiration rates and I can plug in the rates of permeability of the soil. You know, I can get very, very specific, but then I can model it in such a way that it reveals it. And that's, I think, the power we have as architects is to communicate a message. You know, we're very powerful in that way, and we need to use these tools that we have to communicate that message. And, you know, we have a lot in our kit, and we just need to kind of understand the mind of the bureaucrat, because they don't want to be put on the line. You know, they don't get a lot of rewards for innovating. They just don't get punished if they
you know, if they don't mess anything up. So you need to create defensible arguments. So having that kind of modeling based on science, but using beauty and using our tools, our visual tools, we when we bring all of that together, it's very powerful. Quando você fala burocracia, está dando o tom da arquitetura, mais ou menos isso que você falou no final, né? Eu acho que você está dizendo burocracia para dizer o poder público. É tanto essa relação que a gente tem com o poder público, em que a gente vê uma situação, por exemplo, que eu estava conversando aqui com um amigo, que numa situação em que a gente tem a Suzana, que ela pega, ela faz, consegue num cenário, no contexto ao qual ela constrói, ter muito mais tempo de projeto com o que a gente tem e consegue, por exemplo, fazer uma construção em 8, 10 semanas, enquanto a gente teve o projeto do Martin ali no Cais das Artes, com 1 ano de projeto, e os outros 10 agora construindo, com obra parada, esperando verba chegar e afins. Burocracia também nesse sentido, porque é o entrave também. A máquina pública demorando para produzir aquilo que foi exatamente combinado. Pois é, mas você sabe que também acho que depende do quê, né? Porque outro dia eu estava pensando, como tem agora no Brasil uma coisa chamada responsabilidade fiscal, né? Devia ter uma coisa que também, eu não tenho a palavra pronta, mas que tivesse a responsabilidade pela introdução de determinadas obras públicas. Quer dizer, o mandatário, né, teria que ter responsabilidade sobre as escolhas que ele faz, etc. Isso eu pensei por conta de uma questão bem palpável. A Nova Luz é um projeto que já existia, que ficou aí, que foi sendo discutido, etc. Não era do agrado de um prefeito que chegou, então ele refez o projeto, etc. Até que chegou o governo do Estado e chamou Herzog e Demeron para fazer uma sala de dança, que todo mundo sabe que custou bastante caro ali o projeto, etc. A forma como foi decidido a escola de dança foi inteiramente arbitrária. Quer dizer, eu tenho muita dúvida sobre a questão da participação de uma maneira um pouco mitificada, entendeu? Quer dizer, eu acho que a participação não é tudo isso. Ela pode levar também para situações menores. A participação precisa ser, de alguma forma, informada. As coisas precisam ser informadas. Não adianta você sentar todo mundo numa sala. Eu vi aí o plano diretor sendo discutido. É um delírio. Todo mundo levanta e fala do seu backyard, né? É só isso. Então, a escolha da sala de dança e o preço do projeto, eu acho que é irresponsabilidade. Eu não poderia usar a palavra fiscal, mas é irresponsabilidade no comando da coisa pública, para dizer o mínimo, né? Aquele projeto vai ser desprezado e, naquele local, vão erguer um conjunto habitacional absolutamente desproporcional para a área. Como é que a gente lida com isso? Quer dizer, você vai para os jornais, onde você fala isso? Como é que você interrompe uma coisa dessa? O fura-fila aqui em São Paulo foi uma avalanche, né? O cara ganhou a prefeitura por conta dessa ideia do fura-fila. A palavra fura-fila é uma palavra que faz sonhar, né? E então a gente herdou um projeto que depois vem o Expresso Tiradentes e tira o melhor possível. Quer dizer, essa irresponsabilidade do poder público, a gente não tem nenhum meio, não existe nenhum instrumento, né, a não ser a participação e a gente nas fazer o quê, né? Porque o plano diretor ainda abre as formas participativas, que são bastante improdutivas. Mas eu acho que a burocracia, ela não existe. A burocracia é o meio de atuação daquele que está no poder naquele momento. São as regras com as quais ele assegura o poder. Então, eu acho que o que eu sinto no Brasil, acho que na América Latina, é essa irresponsabilidade do poder público em relação ao encaminhar dos projetos, especialmente os projetos urbanos.
Por outro lado, aqueles que produzem, como nós produzimos na universidade, etc., a gente tem uma relação bastante ambígua também com tudo isso. A gente se poupa. A gente se poupa de fazer as críticas que tem que fazer. Porque é um desgaste. E essa profissão que nós temos é uma profissão que é uma faca de... Não é uma faca de dois gumes, não. Ela é uma profissão também que tem, que carrega essa ambiguidade. A gente trabalha para o mercado, a gente trabalha para o governo. Nós estamos ali numa coisa da ciência aplicada. E, para poder executar os nossos trabalhos, a gente tem o cliente, que às vezes pode ser o poder público, às vezes pode ser a Fiesp, né? Então, eu acho que tem, assim, a gente não tem tido instrumentos para exigir responsabilidade do poder público diante da sua total, às vezes, incapacidade de produção da cidade. Eu queria saber de vocês, a minha pergunta está um pouco ligada com a que ele acabou de fazer. Eu queria saber qual é o grau de intervenção que o poder público tem na concepção do projeto de vocês. No caso desses projetos que são grandes intervenções na cidade, como o caso da Suzana, ou o caso da concepção do projeto mesmo do Parque Dom Pedro, eu queria saber como que é essa intervenção do governo no ideal do projeto. Porque eu li uma entrevista do Lelé recentemente, ele era bem pessimista com a relação do trabalho dele com o poder público. Ele achava que ele não tinha concretizado tudo que ele queria realizar na carreira dele, ele tinha uma visão muito pessimista justamente pelo poder público. E eu queria saber se vocês acham que essa visão do governo hoje em dia melhorou. Porque muitas vezes nós, como arquitetos, a gente quer fazer uma cidade mais humana e que seja acessível para todas as para todos, né? De todas as classes e diferentes poderes aquisitivos. Só que, muitas vezes, o poder público, eles estão muito alinhados a interesses privados. Eu queria saber qual a visão de vocês sobre isso. Acho que a Regina... Eu vou comentar brevemente. Acho que a Regina um pouco respondeu sobre esse tema que você está levantando. Eu acho que mesmo a resposta... No comentário da Regina, acho que essa dimensão política é o nosso instrumento, na verdade, né? E aí talvez a influência das ou a falta de coerência nas demandas, ou a responsabilidade, ou a ingerência nos projetos para fins que não são os que seriam os que você mencionou como ideais, acho que estão muito ligados a questões políticas mesmo. E não sei se a Suzana quer comentar alguma coisa da relação com o poder público no caso dos projetos que ela tem desenvolvido. É useful to think about the context of you know, I've been in practice for 10 years. So when I started my practice, I was working in the Bloomberg administration, and Mayor Bloomberg was a billionaire, and he wasn't really beholden to anybody, and he had a big vision. And that vision helped to put some pressure on the public agencies to actually innovate. And so I was able to do a lot of things more easily than I might have been otherwise. But I was still working within the structures of the way those agencies operated. So I didn't have sort of complete creativity in relation to working with the Department of Transportation, because they had, say, you know, 12 ways you could do something, or they might have 3 ways you could build a particular element, right? So they started to establish a toolkit which would give you a little bit more flexibility than being an engineer, but or a highway engineer. So there was a sort of glimmer of hope within that agency. The Department of Environmental Protection, on the other hand, was very resistant to my Sponge Park project, and it took about 8 years of fighting with them to get it built. Some people there, the people in the Bureau of Water and Sewers, but the people in the green infrastructure area were very supportive. So I had to figure out who my allies were and then
you know, get support from them and then use their friendships or use their relationships to lobby the others. So that was useful, but I still ended up submitting the drawings, and the guy from the Bureau of Water and Sewers took his name off the drawings. So, you know, and it took 8 years of fighting. But the interesting thing is the difference between that administration and the current administration is I'm finding that even though this administration has less vision, they have a vision, but it's really just to create housing. They don't really understand a holistic view of the city, which is really frustrating. But we do have a very strong leader within the Parks Department who has set up something called the Community Parks Initiative. And one of the things he has done is transform his capital projects division for those Community Parks Initiative projects. And for me, as a consultant, that has actually transformed the way I can work with that agency. And so I'm able to get projects out on the street actually very quickly. So rather than it taking 4 years or 5 years to design something because the people in the capital program aren't actually on the case, they have to get them done in a year. So we're producing the work very quickly. The cost, unfortunately, though, is that they don't want to innovate at all. So we're ending up using a lot of really standard elements. And you referred to this in your talk, that you know these agencies tend to only want to do the same kinds of things and only want to use the same materials. But you know, we're creative designers, so what we're trying to do is actually find the design opportunities even within that limited toolkit. But you know, from a business perspective, I have to say, it's really nice to be getting these projects on the street quickly. And also, as a young firm, you know, in 4 years, I'm going to have 5 or 6 built playgrounds that are built for the City of New York's Parks Department. Whereas, if he weren't in power, you know, it might take me 20 years to do that. I'm sorry, but I'm already 50. So, you know, we kind of got to get on it, right? So, you know, I want to build more, so I'm happy to have this administration actually pushing it. So, you know, what I guess my point is, there are compromises, there are good things and bad things about different structures of government, and you just have to figure out what they are and figure out how you can actually achieve what you want to achieve within those systems, I think, and how you want to fight them, too. So. A Suzana abriu a tarde falando sobre a infraestrutura ser mais sexy. Acho que ela mostrou que isso pode ser verdade, tanto a Regina quanto o Martin também. Ela também deve ter visto hoje, na visita pela cidade, que a gente tem uma realidade um pouco diferente e muito por fazer em termos de infraestrutura. Ontem o Ciro abriu o seminário falando da gente ter uma visão otimista e o Felipe comentou sobre ser proativo. Vocês acham que é possível o arquiteto ser proativo também na área de infraestrutura, ou seja, não esperar só a encomenda? A gente ouviu muito isso de vocês hoje, mas propor projetos em diferentes escalas mais de infraestrutura? Na verdade, comparando a realidade que você tem nos Estados Unidos e aqui no Brasil, aqui em São Paulo, aqui, em termos de infraestrutura, a gente tem ainda muito o que fazer. Ontem, o Ciro falou em numa posição otimista do arquiteto e o Felipe falou numa posição proativa. Você acha que a gente pode ser proativo também na área de infraestrutura, ou seja, o arquiteto propor em diferentes escalas e de que maneira fazer isso? I think that we can very much be involved in the design of new infrastructures, but if we're going to do that, we have to understand how they work. So that means, you know, you need to know something about highway engineering, and you need to know something about how trains operate. I see some of the, you need to know sort of a lot of the regulations about wetlands, and I mean, I see some of the proposals that are made by very, very famous architects, and they're ridiculous because they haven't actually done their homework in terms of understanding how the systems are all working together. So
But I think that we lose credibility when we sort of hide behind vision when we make those presentations. You know, I think we need to have absolute rigor. It's kind of like if you presented an essay and you had a lot of spelling errors in it, or if you, in your final review, have spelling errors and mistakes in your drawings, you undermine your credibility. So, you know, we have a responsibility to be presenting sort of the highest level of rigor in all of our work. So I think if we do that and present work that has vision, but also, you know, can actually work, then I think that we can make some strides in getting more involved in infrastructure systems. I think we're needed because we think much more holistically. I have engineers say to me, Susanna, I don't think like you do. I can't think across platforms. I can't think across scales, right? But we can, right? So we need to share that ability. So.